Olá pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Lucas do canal 100% Ferromodelismo E hoje pessoal eu tô aqui pra trazer um videozinho pra vocês que é o seguinte é... Tá vendo esse diorama aqui? Eu desmontei ele, tá bom? Ó. Dá para ver que ele não tem mais trilho, tá? É o fim, adeus diorama É, é uma notícia bem triste, tá? Tirei em morro, tirei a decoração que tava aqui Trilho tirei, tá? Esse aqui inclusive é um dos trilhos, tá bom? Ó. Essa parte aqui é um dos trilhos, tá? Ó, esse trilho aqui. Vocês estão vendo então esses buracos aqui? Então, eu tô pegando esses dormentes aqui, tá? Ó, esses dormentes aqui. Tirando um por um e colando, tá? No meio. Aqui eu já fiz, ó. ó. Tinha um buracão daqui até aqui, ó. ó. Já Já repus, tá? E, como vocês sabem que nenhuma ferrovia tem dormente de uma cor só, tá? Vai ter dormente velho, dormente novo, dormente de outra cor, de outra madeira. Então, a gente tem que dar uma variada, né? E. tô usando esses dormentezinhos aqui, ó. Tava dentro desse saco aqui que tava ali. Ó, que eu removi aqui, pessoal, ó. Essa prancha, essa. Essa, essa coisa aqui. Tava aqui, tá ligado? Ela tava aqui, ó. Aqui, aqui aqui era uma arvinha, tava aqui, ó. Aqui ela ficava em cima, posicionada aqui. Então ela ficava assim. Eu removi, consegui remover sem quebrar. Eu removi sem quebrar isso aqui. Tá? Isso aqui vai servir de alguma coisa bem útil lá pro, pra minha maquete. Tem uma escadinha aí, uma rampinha aqui. Tá? Aqui tem uns dormentezinhos também, ó. Quebrados. Aqui tem um monte de madeira que eu removi também. E olha esse trilho aqui, pessoal. Esse trilho aqui, para alguns modelistas aí que não tem experiência, ah, esse trilho aqui não tem salvação. Pessoal, eu vou explicar pra vocês que esse aqui tem salvação sim, tá bom? Porque esse trilho aqui, ó, tava no mesmo estado, tá? No mesmo estado desse outro aqui. Olha só. O que, que a minha C4 tá, tá fazendo aí? Sei lá. Como vocês podem ver, esse trilho aqui, ó. Tá limpinho, bonito, né? Ele tava no mesmo estado desse aqui, cara. No mesmo, no mesmo. Mesmo estado. O que eu fiz? Eu tirei o lastro, tá? Esses dormentes aqui quebrados tal. Tá? que não tem. Eu removi tudo. Desse daqui. E eu tô reformando ele agora, pessoal. Tô reformando ele. Ele tá quase pronto, tá? Eu tava mexendo ali até agora de pouco, tá mexendo ali, tá? Então tá aí, pessoal, ó. Beleza? Mas isso aí, pessoal, agora é um adeus, tá? No, no diorama, agora é um adeus. Tinha uma PN aqui. Trilho para mais de metro. Então é isso aí, pessoal, ó. Só sobrou a madeira agora e mais nada. Isso aqui vai ficar com esse outro aqui, que esse outro aqui também tinha trilho, tá? Ele vai ficar ali em cima. E é isso aí, pessoal, ó. Bond 793, tô usando para colar. Tô reformando os trilhos aqui. Lixando eles, tá? É. E é isso aí, pessoal. Ó. que é ferramenta que eu usei para remover, tá? O, o lastro. Usei isso e um martelo para remover. É isso aí, pessoal. O diorama aí durou seis, sete longos anos. Mas tá aí. Tá, infelizmente eu tive que eu vou, vou usar os trilhos dele. Tá, os trilhos estão em perfeitas condições. Só dá uma lixadinha, dá uma limpeza aqui. Mais, ó, limpar um pouquinho mais que já fica para rodar. Porque tinha um, tem um monte de trilho assim. Tá bom, ó, que eu limpei e estão na minha maquete lá agora. Tá bom, então vocês vão falar, ah, mas esse trilho não tem salvação, porque você não compra o um trilho novo, pessoal. Tem que usar o que a gente tem, tá, os recursos que a gente tem. E, infelizmente, essa crise aí da pandemia, da pandemia bosta aí, tá, tá difícil, então... Economizando aqui quase 30 reais, tá bom? Com dois flexíveis aqui. 30 reais. Ou oh, esses dois flexíveis são um só, cara? Eu acho que não são um só, cara, é muito grande. Acho que são dois mesmo, então... 30 reais aí. Mais o frete, vai ficar não sei o que aí. Mas então tá bom, pessoal, ó, tá aí. É o fim do diorama eu tenho dormente aqui, tá? Isso aqui não vou mais usar, então vai sumir. Vai ficar ali esquecido. E o, o trilho, a plataforma e as coisinhas vão usar para algo melhor, tá? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Fique com mais novidades aí pela frente. É isso aí. Valeu, pessoal. Notícia triste que infelizmente acabou o diorama. Fui.